Valeu. Sei lá, é uma emoção diferente. A gente veio lá de Itaboraí pra cá. A gente saiu de Itaboraí, acordamos 5 horas da manhã só pra tirar foto com o Reizinho. A gente chegou cedo. Graças a Deus conseguimos autógrafo dele. A segurança não tava deixando, aí na hora que liberou, pô, sei lá, parece que a gente tava na guerra, vencemos só no final. Mas tá muito bom, tirar uma foto com o Reizinho. Felicidade pura.